Espere aí. Você não quer me matar? Não vi que fiz o contrário? Eu salvei a sua vida. Essa escuridão só prejudica as buscas. O jeito é continuarmos amanhã sob a luz do sol. Nada vai fazer diferença. Dificilmente encontraremos o Otiniel com vida. Não vou mais desafiar meu pai. Nem isso. É bom ouvir isso, filha. Eu fiquei assustada. Porque durante o tempo que você esteve desacordado, o nome de um homem insistia em sair de sua boca. Nome de um homem? Iru é o nome do hebreu com quem você foi capturada, não é mesmo? Ele pode ser um hebreu, mas pra mim ele é... um homem forte. Bravo. Já sei como agir pra colocar aquela meretriz arrependida no seu devido lugar. Pois então fale. Se ela não quis se vender por bem, vai se vender por mal. Será que a Aruna não vai embora nunca? Demorando tanto. Podemos fazer nada enquanto a Aruna estiver ali. Precisamos esperar. Acalme-se. Obrigada por me fazer companhia. Foi um prazer. Shalom. Shalom. Finalmente. E agora? Ora, ora. Veja só quem está aqui. O que você está fazendo aqui, meu filho? Não vim lavar roupa. Isso eu garanto. Não tenho nada para conversar com você. Quem disse que eu quero conversar? Não quero mais discutir com você, Rabi. Quero outra coisa. Então anda. Anda. Me diz de uma vez. O que você acha, meretriz? O que um homem pode querer com uma prostituta que nem você? Solta. Vai ficar bem aqui e fazer o que eu quero. Solta, meu Rias. Solta, seu imundo. Me deixa em paz. Sai. Não faz isso, seu monstro. Ai, onde está aquela túnica? Tenho certeza que... Como sou desastrada, deve ter caído no caminho. Jezebel, agora vai se deitar comigo de graça. Eu nunca vou me deitar com você, eu tenho nojo de você. Meu Kiai! Solte Rabi imediatamente. Não é o que você está pensando, Aruna. Saia daqui e deixe Rabi em paz. Você tem que me ouvir. Eu vou contar tudo pra Josué. Acredite em mim, isso não vai ficar assim. Agora saia daqui. Rabi, que coisa horrível. Você está bem? Está bem. Ai, Aruna. Está bem? Se você não tivesse voltado... Eu nem posso imaginar. Calma. Eu estou aqui agora. Já passou. Já passou. Tá. Calma. Parabéns pela sua circuncisão, Tobias. Ela é um símbolo da aliança com Deus que todo hebreu deve carregar em seu corpo. Como está se sentindo, meu filho? Melhor do que nunca, mãe. Honrado em ser um hebreu de verdade. Estou muito feliz por você, meu filho. Pensei que havia te perdido para sempre. Mas agora vi que você voltou a ser o Tobias de antigamente. Aí que você se engana, meu pai. Me tornei um Tobias melhor do que eu era. As dificuldades que passei me deixaram mais maduro. Desculpa ter sido duro com você, Tobias. Não precisa pedir desculpas, meu pai. Se hoje aprendi o que é ser um guerreiro de valor, foi graças às suas repreensões. Obrigada por tudo, sumo sacerdote. Tobias é um rapaz forte. Irá se recuperar bem rápido. Muito obrigado por vocês não terem desistido de mim. Todos merecem a chance de recomeçar, Tobias. Deus sempre dá uma nova oportunidade para aqueles que se arrependem dos erros. Que orgulho de você, Tobias. Se vocês estão surpresos com a mudança do meu irmão, imagine eu, que estou acompanhando tudo de perto. Eu e Tobias estamos conversando muito.
Estamos mais próximos do que nunca. Ele está de parabéns. Bom, agora precisamos ir. Foi um prazer rever toda a família. Ah, mas eu não vou deixar vocês irem embora de estômago vazio. Fiquem, comam conosco. Com todo prazer. Então venham, por favor. Vou já servir um pão bem fresquinho. Shalom, tudo bem? Shalom, obrigado Shalom. Mais uma vez. Como me saí? Magnífico, irmãozinho. Todos acreditaram e engoliram cada palavra que você disse. Modéstia à parte, até eu já estou acreditando nessa minha regeneração. Até Zaqueu e Shaya estão acreditando nessa conversa do novo Tobias. E quando menos esperarem, vão receber o golpe fatal. E o melhor de tudo, sem saber de onde veio. Ilustríssima corte do reino de Ain, preparem-se para receber os grandes, os insuperáveis, os inacreditáveis, os... Só um momento. Perda de tempo. Nem me fale. Como é que é mesmo o nome de vocês? Que tal... Saltimbancos alados, gente. E o nosso passarinho. Não, saltimbancos de areia. Que tal saltimbancos de Canaã? Somos os saltimbancos de Canaã. Preparem-se para receber os grandes, os maravilhosos, os insuperáveis, os soberbos. Soberbos não, porque soberbo só sua majestade. Com vocês, o Saltimbancos de Canaã! Eu não estou entendendo. Já começou? Não vai começar. Eu estou um pouco confuso. O que ele está fazendo? Está brincando com o rei? Acho melhor começar logo essa apresentação antes que eu vá cortar a cabeça de alguém! Ih, tirou as palavras da minha boca. Ah, finalmente. Eu espero que ela cante logo. Oh, meu amado rei Murgal. Não existe monarca mais querido e poderoso que Vossa Majestade. Seus súditos estão prontos a servi-lo, a fazer todas as suas vontades. Seu trono está seguro. Vossa Majestade jamais será traída. Suas palavras são como o azeite na lamparina. Como é bom ser amado por seu povo. O rei estúpido! Cuidado com os traidores! Estou começando a gostar dessa pantomima. Avise logo ao rei! Se ele morrer, eu mato todo mundo aqui dentro. Majestade, cuidado! Assassinos sorrateiros! Ninguém pode com Murgal. Herói! O magnífico! Muito bom, muito bom. Há muito tempo não me divertia tanto. Ajude, por favor. O que foi, minha filha? O meu Kias atacou Rabi na margem do rio. E teria conseguido tudo se a Runa não tivesse chegado. Oh, minha filha. Oh, filha querida. Obrigada, Runa. Não precisa agradecer. O importante é evitar que essa violência se repita. Mas como vamos fazer isso? Meu Kias pode voltar a qualquer momento. Ele não vai voltar. Eu vou agora mesmo avisar a Josué.
Contarei tudo o que se passou e meu que será punido. Tenha certeza de que nunca mais isso irá acontecer. Procure se acalmar, Harvey. Volta assim que puder. Shalom. Quando será que teremos paz, minha mãe? Será que nunca vão esquecer quem eu fui? Será que nunca vão me deixar viver minha própria vida? Venha, vamos para a tenda de Darda. Você precisa tomar alguma coisa para se acalmar. Alto lá. Quem é você? O que veio fazer em Ai? Calma, soldado. Eu vim em paz. Eu preciso falar com o General Yusuf. Falar com o General Yusuf é fácil. Se eu tiver alguma informação importante, vou procurá-lo em Ai. Como devo fazer para ser recebido sem perigo? Diga uma senha aos meus soldados. Eu abro qualquer porta. Tenho a chave de Dagon. Eu abro qualquer porta. Eu tenho a chave de Dagon. Ele conhece a senha. É amigo do general. Vamos abrir logo os portões. Isso aqui é o melhor que o reino de Ai tem a oferecer a um convidado de honra. Eu estou exausto, com fome, com sede. Pudinzinho, chegou freguês. Onde será que meu docinho saboroso se enfiou? Alguém vai me atender ou eu mesmo vou ter que me servir? Que espelunque. Acho que senhor mais garboso, bem-vindo à minha hospedaria. O que deseja? Traga-me o seu melhor vinho e a sua melhor comida. E pode colocar na conta do general Yusuf. Ai, amigo do general? Aqui na hospedaria da senhora Zaira, o senhor merece o melhor. Não vai se arrepender da sua escolha, senhor. Senhor? Akan. Akan. Só espero que o seu general não me faça esperar muito tempo. Tem certeza, senhor Urias? Um hebreu em Ai? E não qualquer hebreu. Beba, senhor Urias. Assim vai ter um ataque. Obrigado, Kira. Se ele é amigo do generalzão, só pode querer dizer uma coisa. Que esse hebreu é traidor. A Kanja mostrou o quanto é mau e perigoso. E agora sei que ele é ainda pior. Deve estar vendendo informações do exército hebreu. E isso coloca em risco toda Israel e a minha família. Milá, meus filhos, eles estão em perigo. Eu preciso fazer alguma coisa. Eu tenho que descobrir o que a Kan veio vender ao rei de Ai. Mas como? Eu sei como. A gente conhece uma entrada secreta no palácio. Verdade. Não sei, Calu. É muito arriscado. Mostre pra mim e eu vou sozinho. Lá dentro é um labirinto. Eu vou com o senhor. O que torna essa mais uma missão dos lagartos gosmentos. Parabéns, senhor Urias. Agora o senhor também é um lagarto gosmento. Engraçado. A Aruna ainda não chegou. Ela não disse que vinha. É, já era pra ela estar aqui. Será que aconteceu alguma coisa? Darda! Darda, me ajude, por favor! Mas o que aconteceu? Aqui, filha. Ela está muito nervosa. Calma, calma. Maia, rápido, vai buscar um pouco de chá calmante pra Rabi. Claro, agora mesmo. O que foi, hein? E você tá nervosa, tá ferida? Não aconteceu nada. Não deu tempo dele me machucar demais. Ele quem? Eu estava lavando a roupa no rio. E o meu Kias, ele apareceu e me atacou, Darda. Se a Aruna não tivesse chegado, eu não sei o que teria acontecido. A Aruna disse que ia contar tudo pra Josué. O que o meu Kias fez não pode passar impune. Foi por isso que a Aruna não veio. Josué, com certeza vai tomar alguma providência. Abre, deite, por favor. Eu preciso ver se você não está mesmo ferida. Calma. Vai ficar tudo bem. Estamos aqui pra te ajudar. Calma. Deite. Calma. Calma.
Sofri muito, Tinel. Com minha própria gente me tratando assim. É, onde está o meu lenço? É, esse mesmo. Obrigado. É. Doeu, Tinel. Como doeu. Mas eu vi que não tinha outra saída senão fugir do Monte Hebron e recomeçar minha vida sozinho. Nas campinas de Canaã. Eu sinto muito, Tomar. Agora eu sou um excluído, um pária. E não posso voltar a cair na mão dos anaquins. Eu serei castigado severamente. Com a servidão ou pior, a morte. Aqui você se sente a salvo? Sofro por estar longe do meu povo, mas vale a pena. Agora não tenho mais que roubar nem matar ninguém, justamente. A maior dificuldade é mesmo a solidão, falta de amigos. Pelo menos agora eu ganhei um. Tinel, posso te considerar um amigo? Claro que sim, Tomar.